Na data de ontem, por volta das 23 horas, a Polícia Militar foi acionada através do 190 para verificar uma situação onde dois veículos suspeitos estariam transitando por uma região rural no bairro Periquitos, na cidade de Ponta Grossa. Ao chegar ao local, os dois veículos estavam abandonados. Próximos veículos foram localizadas mochilas contendo 91 cartuchos de munição, que totalizaram 164 quilos. O material foi apreendido pelo Batalhão de Operações Especiais, o Esquadrão Antibombas, e encaminhado à 13ª Subdivisão Policial aqui na cidade de Ponta Grossa. Da situação, não houve nenhum detido ou encaminhado para a delegacia.